convidados terão até 3 minutos para estar respondendo essas perguntas. Primeira pergunta, professor, começa com o professor Alexandre, depois o professor Antônio e o professor El. Atualmente, os movimentos estudantis, culturais e esportivos vêm ganhando força e se tornando importantes dentro do campus. Porém, enfrentamos uma grande dificuldade pela falta de incentivo e espaços para desenvolvimento, como também para a convivência dos alunos. Como o candidato pretende resolver esse problema? Pessoal, esses os movimentos estudantis, né, as ligas esportivas, centros acadêmicos, empresas juniores, são atividades extra-classes que contribuem de maneira muito intensa para a formação dos alunos, né? Então, mas assim, esses alunos ficam disputando espaços, tanto espaço físico, espaço com aulas, uma série de espaços para eles serem reconhecidos e para poderem colocar esses projetos em práticas, que muitas, na maioria deles, são projetos importantes, que agregam, que traz valores como um todo para as pessoas, né? Da parte esportiva, a gente precisa, já que é mais difícil conseguir um centro poliesportivo, né, conseguir uma quadra poliesportiva, apesar que a gente não pode abster dessa luta, dessa conquista, mas a gente consegue trabalhar com o provisório, desde que o provisório não atrapalhe a luta para a gente conseguir aquilo que efetivamente a gente precisa. O que seria provisório? A gente conseguir uma quadra, por exemplo, ali no Elefante Azul. Então a gente já tem notícia de ter ganhado parte dos materiais, correr atrás para alinhar o restante, fazer a quadra lá no Elefante Azul. Uma quadra de areia, se esse for o desejo do pessoal, dos alunos, também não é muito complicado de conseguir. A gente consegue a parceria com a prefeitura, pode fazer a parte da terraplenagem e o restante não é muito complicado do movimento conseguir junto com a direção. Então essas coisas simples valorizam o segmento, valorizam essas ações e a gente já começa a aparecer esses espaços, né? O centro de convivência já foi projetado lá para o Elefante Azul. Junto com esse centro de convivência também está previsto o centro de convenções. Então o valor da obra ficou um valor considerável, né? Mais de 10 milhões de reais. Então é algo que a gente tem que correr atrás, é algo de médio a longo prazo, né? A gente não deve conseguir esse recurso tão rápido. Mas a gente não deve esquecer de estar indo sempre atrás, sempre cobrando, sempre utilizando a comunidade para estar junto nisso. Mas a gente pode também pensar em alguma coisa que amenize. Será que a gente consegue organizar um espaçozinho aqui para servir de convivência? De repente, conversando com os alunos, a gente adquire duas tendas, encosta aqui na parede do campus, coloca uns estofadozinhos com pallets, para servir pelo menos para os alunos sentarem. 30 segundos, professor. Para o pessoal sentar depois do almoço, para não precisar ficar nos corredores, né? Para ter um espaçozinho, enquanto a gente está correndo atrás do projeto maior, do projeto que de fato vai trazer qualidade de vida para todos. Então a gente vai estar trabalhando nessas ações simples que já melhorem muito a qualidade de todos nesses segmentos, né, estudantis. Obrigado, pessoal. Com o uso da palavra agora, o professor Antônio. Pessoal, dentro da minha proposta, está como prioridade a construção do centro de convivência. Valor da obra estimado é de 15 milhões. No centro de convivência tem uma quadra poliesportiva, tem um auditório, tem salas de CA, TAs e um local para vocês descansarem no momento de intervalo de uma sala de aula e outra. Então, isso não é utopia. Já está sendo negociado isso com vários setores. Para vocês terem uma ideia, ontem o professor Haroldo, juntamente com o provedor financeiro, foram a Goiânia negociar com o governador liberação de recursos na ordem de 21 milhões. E eu tenho insistido que isso é pouco para nós. Nós precisamos de 25 milhões para ser investido em infraestrutura do campus. Então, não é uma coisa fora do sério. Nós estamos com os pés no chão e vamos lutar pela construção do centro de convivência. Agora, um ponto que me deixa um pouco triste foi a última participação das atléticas dos Jogos Universitários. Os alunos não tinham uniformes para competir. E isso é, no mínimo, estranho com a Universidade do Porto que tem que fornecer o material esportivo para os alunos. Então, o meu apoio é total às atléticas.
Já estou negociando com o diretor de esporte da prefeitura para que libere as quadras para o treinamento dos alunos. Então as atléticas terão prioridade, sim, apoio total. Então vocês que passaram, de certa forma, pelos jogos competindo e foram muito bem os jogos, foram campeões de vôlei, há uma necessidade do diretor estar presente nas competições esportivas e verem os problemas de perto, acompanharem os acadêmicos. O meu apoio é total e assim que assumir a direção, já podemos liberar as quadras para os alunos em parceria com a prefeitura praticar o esporte, treinamento e tudo mais. Então, não é uma coisa utópica, uma coisa de outra dimensão. Eu estou com muito pé no chão em todas as minhas propostas. E a parceria com a prefeitura nesse momento é de vital importância. Por isso que eu tenho conversado com o diretor de esporte para que ele disponibilize as quadras para o treinamento das atletas. Ainda segundo, professor. E eu tenho essa preocupação com o desenvolvimento do esporte, o conforto dos alunos dentro do campus. Obrigado. Com o uso da palavra agora, o professor Elton. Só uma pergunta legal, né? Eu vim de uma instituição onde a gente praticava esporte do lado do meu alojamento. Em 2007, quando eu já participava do Conselho Acadêmico do Campus, foi elaborado aí no plano diretor a possibilidade de se fazer toda a estrutura aqui dentro do plano diretor. E uma das coisas foi a construção do ginásio poliesportivo lá. Aquela área que está ali na lateral plana hoje foi feita com parceria aí com a prefeitura, mas a gente não conseguiu fazer o gramado por outras questões. Mas eu sei da dificuldade de todo o processo que a gente tem internamente. Eu estou aqui há 14 anos, o elefante que era azul, branco virou azul. Espero que a gente utilize aqui como espaço para os alunos. Os materiais que foram comprados, fui eu que comprei. Os bolos estão prontos para a gente fazer uma quadra lá embaixo. Nós temos a tinta que a gente conseguiu para fazer a pintura. Estou falando isso porque o pessoal das atléticas ali sabe. E acho super importante que isso tenha esse espaço para que os alunos possam praticar esporte dentro. E não só esporte. A partir disso, com outras pessoas, principalmente da arquitetura, nós temos pensado em utilizar aquilo de forma alternativa. Né? Embaixo tem alguns ônibus parados, né? Quem já foi em Ouro Preto sabe que na Ouro Preto tem um cinema lá dentro dos ônibus. Por que será? Ou vão utilizar aquilo, repassar aquilo para fora, ou a gente vai tentar fazer algo importante com aquele espaço. Eu acho que os pallets, eu já venho falando isso, já tem até a possibilidade de abaixar a lateral de todo aquele espaço para a gente construir um espaço. Em órgão público, a gente consegue por meio de demanda. Então, nós precisamos de fazer isso. Não só isso, mas nossos alunos aqui na universidade têm contribuído muito com a parte esportiva. E uma delas, um grupo aí, foi campeão nacional de basquete e que poucos aqui internamente sabem, né? Um grupo da universidade. Isso, as atléticas me conhecem aí, todos jogam bola comigo, né? Sabe que eu gosto. 30 segundos, professor. E acho super importante. Além de atléticas, além dessa organização toda, a gente precisa de tentar fazer com que tenha mais espaço para esses alunos aqui internamente. Com festas e outras coisas que a gente pode tentar organizar durante o período, mas de acordo com a lei, né? A gente tem que fazer isso pensando sempre que existe uma legislação maior. Mas espero que isso, o grupo de alunos que a gente tem aqui hoje, a gente consiga construir de forma bem simples. Não adianta eu falar que nós vamos construir. Pronto. Muito bem, agora será a segunda pergunta para o sorteio. Sai uma pergunta de letra D. Qual vai ser a sua estratégia de relacionamento com a reitoria para trazer benefícios ao campus e qual é a sua postura em relação à estrutura da C7?
Quem começa é o professor Antônio, após isso o professor Elton e seguinte o professor Alexandre. Bem, eu sempre mantive um bom relacionamento com o coordenador de despesa. Tanto que nas férias eu fui convocado para uma reunião e na conversa o professor Aron deixou bem claro o seguinte: temos que eleger no campus um diretor que seja alinhado com a reitoria. Eu entendo do seguinte aspecto: temos que fazer a parceria com a reitoria. Não significa que eu concorde com tudo que o reitor, com as ideias na íntegra do reitor. Tem coisas que eu não concordo. Então, o que acontece? Eu acho que você tem que estar alinhado com o ordenador de despesa, porque ele vai fornecer os recursos para que nós conseguimos fazer as reformas no campus. E como estamos falando de estrutura, só para vocês terem uma ideia, o ano passado, com a crise, a vinculação da receita da UEG foi de 1,4 para todos os órgãos do Estado, mas o governador determinou que a UEG fosse a vinculação de 1,6. 1,6 hoje, vinculação de recursos, significa que esse 1,6 é comprometido com a folha do pessoal. 0,4% é investimento. E hoje, atualmente, está sendo investido 2,2 de vinculação da receita. O que isso significa? Significa que tem diretores do interior mais espertos que nós. O que que o diretor do interior faz? Ele consegue emenda parlamentar do deputado estadual, certo? E esse recurso que ele conseguiu com o deputado estadual é tirado da OEG do 0,4. Ou seja, estão roubando nosso recurso, passando para a unidade do campus. O ano passado, a captação de recurso de emenda parlamentar do deputado federal foi na ordem de 5 milhões de reais. E, no entanto, nenhum recurso, nem central, foi aplicado no nosso campus. Isso é gravíssimo, gente. Então, veja bem, o que que nós podemos, em relação à estrutura do campus? Nós podemos buscar recursos, e já falei para vocês que existe recurso para isso, está sendo captado esse recurso, só que nós temos que pegar uma grande parcela da fatia para investir em reforma, para investir na pintura do prédio, para investir na melhor qualidade dentro do campus, para investir os laboratórios que estão sucateados. Os laboratórios estão sucateados. Por isso, a importância do investimento no ensino, pesquisa e extensão dentro do nosso campus. Tá. Com a palavra, o professor Elton. Sobre a primeira parte, sobre relação com a reitoria, por isso que nós conseguimos um nome para a nossa campanha, Todos pelo Campo de Ciências e Tecnológicas. Não importa quem é, se as pessoas quiserem, podem ajudar a gente com uma boa vontade. Lembrando sempre que tem algo que na reitoria que a gente não pode concordar também. Mas eu tenho recurso de emenda parlamentar aqui, que a gente conseguiu para os programas de pós-graduação e conseguimos adquirir recursos externos. A infraestrutura do campus, a gente, uma série de atividades, né, que a gente precisa de melhorar e muito a parte de estrutura. A parte de salas de aula, a melhoria, porque nós hoje não temos espaço físico. Mas nós temos um projeto aí, que é da Estadual de Pernambuco, que são 36 salas de aula, que eu acredito que a gente consiga construir. Junto com a reitoria, que é a reitoria que determina. Os outros projetos, a gente iniciou um projeto da engenharia agrícola, que era um espaço físico lá embaixo, foi todo organizado aí por nós lá na engenharia agrícola e junto comigo. Aquele projeto que está saindo, que é recurso do FINEP, a Mirne e eu fui coordenador dele em 2009, né, onde a gente buscou recursos. Os prédios não ficam por causa de político, e sim pelas atividades que a gente exerce aqui internamente, com responsabilidade e obrigação de melhorar esse campo. Então, aqueles recursos, todos os recursos são recursos federais. Atualmente, tinha o coordenador daquele espaço, é o Laci, que demorou aí 6, 7 anos. Todo um problema que a gente tem de infraestrutura
é porque a gente saiu da GEDOC e transferimos aqui para o EG. Né? Essa transferência ainda causa um certo receio de pessoas para administrar isso. Acredito que nesses 4 anos aí a gente conseguiu evoluir bastante dentro da equipe de infraestrutura da universidade. Por isso que esse tanto aquele ali. Ainda existe outro prédio que está para sair, né? No final desse ano aí, que é o prédio de ensino, que era lá do Ronaldo Angelim, aqui, bastante antigo, 2008, pelo do FINEP. Acredito que isso vai ajudar a gente muito. E a outra parte de infraestrutura, 30 segundos, que determina que via o EG mesmo, que os recursos que o EG tem, nós temos vários outros projetos para construção aqui internamente, e um desses passa aí da biblioteca, farmácia escola, o próprio prédio, né, que vai sair, e a parte de, do ginásio, da parte poliesportiva que a gente espera conseguir nesses próximos 4 anos. Com o uso da palavra, o professor Alexandre. Pessoal, então, esse relacionamento, o relacionamento diplomático com a reitoria tem que existir. Né? Independentemente de ideias, de concordar, tem que existir esse relacionamento diplomático. Né? O diretor tem que estar na reitoria sempre, tem que estar com a listinha dos processos, tem que estar cobrando. Viu o reitor lá na colação de grau, já cutuca, cadê meus processos, cadê aquilo, cadê aquela compra, meu campo está quase parando, tem que exagerar mesmo, tem que estar no bem. Né? O diretor desse campus, até pelo porte, né, pela dimensão universitária que esse campus tem, o diretor ele tem por obrigação ser o diretor mais enjoado dos 42 diretores de toda a UEG. Então, esse, assim, geralmente, o que está mais no pé, o que está mais cobrando, o que está levando essas propostas, as demandas, é o que consegue primeiro. Outro detalhe, no Brasil a gente tem um sério problema de planejamento. A gente tem que começar as coisas pelas etapas corretas. Qual que é a etapa correta? Primeiro, verificar nossa demanda. Qual que é a verdadeira, a real demanda nossa? Segundo, planejar essas demandas. Né? A gente precisa de um centro de aulas. Qual que seria o ideal para atender agora e para atender a longo prazo? A gente não pode pensar só no agora, né? A longo prazo, tem tendência de abrir novos cursos? Como que está a ideia dos colegiados? Então, o centro de aula tem que ser projetado dessa maneira. Então, primeiro, verificar as demandas, verificar as necessidades e como que o projeto pode atender, projetar, projeto executivo, orçamento. A parte de recurso vem só depois dessas etapas. Não adianta eu conseguir uma audiência com o governador, eu preciso do centro de aulas. Quanto que custa? Não sei. Não tem. Ah, deve ser uns 10 milhões, assim, não sei. Não tem nem como essa proposta entrar no planejamento orçamentário do Estado, da UEG, de onde for. Então, vamos trabalhar da maneira correta, né? E outra, vamos, assim, participar dos projetos. Não vamos deixar um grupo pequeno fazer os projetos. Os projetos nossos tem que atender a todos. Entendeu? Tem que ser democrático, todo mundo tem que opinar. Não adianta eu projetar uma biblioteca nova e os funcionários não participaram desse projeto, né? Eles não opinaram, o pessoal que está lá o dia inteiro sabe como que é a utilização, os momentos de pico, né? Os alunos, vê a demanda dos alunos, precisa de sala de estudo, 30 segundos, sala de estudo individual, né? Tudo isso tem que ser visto na elaboração do projeto, tem que ser um projeto que atenda. As coisas são muito difíceis de conseguir, né? E conseguir um projeto deixar a desejar é uma oportunidade que passou, né? Então, o relacionamento diplomático tem que acontecer, tem que manter a continuidade das obras que já começaram. Eu trabalhei no projeto da maioria dessas obras que estão começando, o Galpão da Agrícola, o centro de pesquisa está sendo construído. Então, eu trabalhei um época na infraestrutura e participei.